Esse cientista político avalia que a postura da maioria dos magistrados do Tribunal Regional Eleitoral, que votou a favor da cassação do governador José Melo e do vice Henrique Oliveira, chama a atenção. É um fato inédito no processo de redemocratização da política brasileira, e especialmente no Amazonas, você tem a maioria de juízes votar contra o governador no caso de um processo de cassação. Mas, para ele, o pedido de vista do juiz, que resguardou o seu voto na sessão do TRE, pode levar o processo à estaca zero. Isso porque uma nova discussão pode ser aberta e fazer os demais magistrados voltarem atrás e mudarem os votos registrados a favor da cassação do mandato de José Melo e Henrique Oliveira. O resultado do andamento do processo que pede a cassação do governador José Melo e do vice por compra de votos na Justiça Eleitoral ganhou repercussão aqui na Assembleia Legislativa do Estado. Durante a sessão desta manhã, parlamentares da oposição se pronunciaram para reforçar a denúncia. Nunca houve uma comprovação de que tipo de serviço essa empresa, essa senhora Nayblé, prestou. No entanto, junto ao processo, tem vários comprovantes de onde veio o dinheiro, para onde foi. E, portanto, eu acho que esse é um processo importante, onde no Brasil se fala do combate à corrupção, né, as instituições estão agindo, estão investigando, estão prendendo. De acordo com pessoas mais próximas dos deputados estaduais da base aliada ao governo, a preocupação é grande. Inclusive, recursos já estariam sendo discutidos. Mas o vice-líder do governo na Assembleia Legislativa afirmou que não há motivo para desespero. Ainda falta ser concluída a votação, portanto não há nenhum alvoroço com relação a isso. Os opositores enxergam coisas demais. Segundo a Secretaria de Comunicação do Governo do Estado, o governador José Melo cumpre agenda no interior do Estado. Durante a reunião do Conselho de Administração da SUFRAMA, o vice Henrique Oliveira comentou a decisão parcial do julgamento. Nós estamos muito tranquilos, acreditamos na vontade do povo, acreditamos na justiça de Deus, acreditamos que isso tudo vai ser resolvido com o passar dos meses. E volto a afirmar, o que nós precisamos é não nos preocupar com a manutenção do nosso mandato. O que nós precisamos é nos preocupar com a manutenção dos empregos e com a geração de renda e riqueza para o nosso Estado.